Aê, malandro, aê, malandro. Tá aí, galera. Primeira trairinha aí do dia aí, ó. Sensacional aí. Mini mouse aí, ó. Mini mouse, Tropical Frogs aí. Mandar um grande abraço aí pra Fábio Alic aí. Grande parceria da equipe Procurando Tamba. Vamos tirar o frog dela aqui, ó. Vou mandar ela pra vida, beleza, galera? Aí, ó. Linda. Pra vida, hein? Vamos atrás de mais. Aí, galera. Esse é meu sobrinho aí, ó. E aí galera, meu nome é Adrian e se inscrevam no canal aqui Procurando Tamba e hoje eu vou soltar esse peixe aqui, ó. Lambari hoje, amigo, ó, pescaria de lambari aí, ó. Vamos lá, soltura aí, mostrar a soltura lá pra galera. Aí, foi lá embaixo, amigo, não dá pra mostrar muito de perto aí, mas é isso aí. Tchau, deixa o seu gostei e se inscreva no canal. Aí sim, hein. Aí galera, ó. Isso aí é o Agnaldo Júnior aí, tá? Da equipe Procurando Tamba. Pescaria hoje de lambaris. E aí, esse aí vai pra onde? Pra vida. Pra vida. Aí, galera, dá o salve. É isso, sim. Mandar um grande abraço aí a todos inscritos no meu canal aí. Mandar um grande beijo pra minha filha Melissa aí. Filha, papai te ama. Tchau, tchau. Fui! E aí galera, mais um tamba aí na anteninha bait fish aí. O bicho tá brigando bonito, hein? Já levou duas vezes pro enrosco. E ó, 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 ó. Tome linha, amigo.